Que fome! Vou ver o que tem na geladeira. Xiii, a geladeira está vazia, não tem nada de comer. Eu vou ali fazer uma comprinha e já volto. Voltei. A minha cestinha de compra está pesada. Eu preciso de ajuda para guardar tudo na geladeira. Ei, turminha, vocês podem me ajudar? Oi, turminha! Oi, José! Eu vou te ajudar a guardar as comprinhas na geladeira. Obrigado! A minha geladeira estava vazia, então eu comprei muita coisa. Aqui está a cestinha de compras do José. Vamos guardar tudo na geladeira. Aqui nós temos uma caixinha de biscoito. Um ketchup. Suco de abacaxi. Quem aí gosta de suco de abacaxi? Eu adoro. Suco de uva. Eu também adoro esse suco de uva. Um pedaço de carne. O José adora comer carne. Tortinha de morango. Um suquinho de laranja natural. Eba, que delícia! Um peixinho. Uma caixinha de leite. O José sempre toma leite antes de dormir. E vocês, turminha? Um refrigerante. Mas refrigerante o José só toma nos finais de semana. Algumas folhas de alface. O José adora comer verduras. 2 ovos para comer no café da manhã. Algumas frutinhas. O José adora comer frutinhas picadas. Ele comprou laranjas e kiwi. Uma casquinha de sorvete com cobertura de chocolate. Que delícia! Esse daqui nós vamos guardar no congelador para não derreter. O José também comprou um pote de sorvete de creme. É o sorvete que o José mais gosta. Prontinho, José. Está tudo guardado. Eba, obrigado pela ajuda. Mas agora eu ainda estou com fome. Eu acho que eu vou tomar aquele sorvete. Eu pego para você, José. Aqui está a casquinha de sorvete com cobertura de chocolate. Eba, é o meu preferido. Que delícia! Oi, amiguinhos! Bem-vindos ao nosso canal. E hoje eu estou aqui com José Comilão. Oi, pessoal! Vamos fazer uma papinha de chocolate para ele. Vamos lá começar a nossa brincadeira? Vamos precisar de um potinho, creme de cabelo. Eu vou colocar creme aqui. E esse creme não deu certo no meu cabelo, por isso eu uso para fazer papinha. Já tá bom. Vamos colocar um pouco de água. E agora vamos mexer. Vamos usar o corante marrom. E mexer mais. Já está quase ficando pronta. E ficou prontinha. Vou passar para o pratinho.
Captain Washington and gentle folks about him. They say he's grown so tarnal proud he will not ride without them. Yankee Doodle, keep it up, Yankee. Vou esquentar a papinha dele no micro-ondas para ficar bem quentinha. Girls be handy. Prontinho! Agora é só a gente dar para ele. Está parecendo até um brigadeiro. Olha só que delícia essa papinha. Que fome! Me dá logo essa papinha. José, eu já vou te dar. Aqui está a sua papinha. Agora abre o bocão, José. Que delícia! Está comendo tudo. Como você é goloso, José. Mais um pouquinho. Muito bem, José. Você comeu toda a papinha. Eu acho que eu comi demais. Vou ter que ir ao banheiro. Pessoal, o que vocês acharam dessa papinha de chocolate? Eu comi demais, por isso me deu dor de barriga. Se vocês gostaram, clica no gostei. E se inscreva no canal para ver mais vídeos divertidos comigo. Tchau, amiguinhos, e até o próximo vídeo. Eu estou com muita fome. Faz sanduíche de ovo para mim? Já vou fazer, José. Vamos começar fazendo ovo de massinha. Agora vamos fazer o pãozinho de forma. Que delícia! Me dá tudo de uma vez, vai! Estava muito gostoso, mas agora eu quero comer um misto de chiclete. Misto de chiclete? Eu nunca vi, mas vamos fazer.
E o seu lanchinho ficou pronto, José. Muito gostoso! Eu quero mais! Agora eu quero tomar um suco de frutas. Bem gostoso, viu? Legal, mas cadê as frutinhas? Eu já vou pegar, eu só estava vendo se estava funcionando. Você quer morango? Você quer limão? Você quer tomate? Você quer laranja? E banana? Suco assim eu não quero. Eu só quero se tiver chocolate. Não acredito, José. Chocolate não pode. Lá, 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 lá. Tá lá, bom, lá, eu lá. tenho esse aqui. Vou colocar um pouquinho. Parece que ficou bem gostoso. Você bebeu tudo. Sai da frente, dor de barriga. Não consigo dormir de tanta fome. O que será que tem? Uau! Quanta comida gostosa! Oba, oba! Vou comer tudo! José, o que você está fazendo na cozinha no meio da noite? Nada! Eu só vim arrumar a geladeira. Está tudo uma bagunça, sabe? Isso não é hora de arrumar a geladeira. Volta já para sua cama. Não, não, não. Eu só quero comer um ovo frito. A minha barriga está roncando. Olha só. Tá bom. Eu vou fazer só um, viu? Depois, direto pra cama. Oba, oba. Eu adoro ovo frito. Vamos pegar o ovo e já já fica pronto. Já está pronto? Prontinho, é só colocar no prato e você já pode comer. Aqui está, José, o seu ovinho. O quê? Só isso? Eu queria um ovo maior. Eu estou com muita fome. Não se preocupe, eu vou fazer um suco também. Da, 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 da. Oba, o ovinho, dá logo. Que delícia! Mas agora eu quero mais. Me abriu o apetite. Não, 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 José.
Só vou lavar isso e você já volta para a cama. The wheels on the bus go round and round, round and round. Ué, ué, ué. O que foi dessa vez, José? Eu só queria comer o macarrão. Tá bom, macarrão é bem fácil. Oba, eu adoro macarrão, mas coloca queijo, tá? Tudo bem, José? E você? Gosta de macarrão também? Agora sim! E a macarronada ficou pronta. Pode abrir a boca, José. Ah, Que delícia de macarrão! Tem mais? Não, não, não. Vamos já pra cama. Oh, nem! José? Oi. O queijo me deu uma sede. Eu só vim tomar água, viu?